Olá, turminha! Hoje quarta-feira e a nossa primeira aulinha matemática. Na última aula, a tia Dê deixou uma atividade de homework para vocês. Mas essa atividade era uma resposta pessoal. Por isso, a tia Dê não vai fazer a correção aqui, ok? Era para vocês encontrarem elementos que possuem formas, né? Geométricas, como o círculo, o quadrado, o retângulo e o triângulo. Então, cada um encontrou o seu, ok? Bom, então, como nós estamos trabalhando sobre formas geométricas, hoje a tia Adri vai contar uma história para vocês. E essa história é a história do Tangram. Alguém já ouviu falar nessa história? Vamos conhecer? Olha lá. Há muito tempo atrás, um sábio chinês deveria levar um valioso azulejo ao rei. Quando ele já estava quase chegando ao palácio, ele se descuidou, tropeçou e caiu. Ao se levantar, percebeu que o azulejo havia se quebrado. Mas mesmo assim, seguiu ao seu destino. Quando encontrou o rei, contou sobre sua jornada e admitiu que o azulejo havia se quebrado. Ao tirá-lo da mochila, ficou surpreso ao ver que o azulejo estava dividido em sete formas geométricas. O sábio aproveitou essas formas para formar imagens para descrever sua jornada. Mostrou ao rei sua casa, um camelo que viu no deserto, monges que encontrou pelo caminho, um barco no rio que atravessou, as montanhas de onde ele caiu. O rei gostava tanto de figuras geométricas e gostou tanto de ouvir o sábio recontar sua história que resolveu recriar as peças em madeira. E assim surgiu o Tangram. Vamos conhecer as sete peças que formam o Tangram? Então, olha lá, galerinha. Aqui nós temos então sete peças. Okay? O Tangram, ele é formado então por sete peças. Vamos contar? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete peças, ok? E ele é formado da seguinte maneira. Nós temos cinco triângulos. Um, olha lá, dois, três, quatro, cinco triângulos. Dois triângulos são grandes. Um é médio e dois pequenos. Depois nós temos um quadrado e um losango, ok? Então, essas são as sete peças que formam o Tangram. Belezinha? Com as peças do Tangram, é possível criar várias figuras, assim como o cisne, o gato, o peixe, o cachorro. Bom. Então, galerinha, agora que vocês conheceram a história do Tangram e viram várias imagens formadas com as sete peças, vocês terão uma atividade de homework. Vamos ver? Então, na página 100 da apostila de vocês é onde está a atividade. Olha lá. Aqui está dizendo assim: vamos conhecer o Tangram? Vocês já conheceram a história do Tangram, ok? Está dizendo assim, olha, o Tangram é um divertido quebra-cabeça formado por sete peças. Ele foi criado pelos chineses.
Com essas peças, podemos formar muitas figuras. Veja, então aqui tem, olha lá, um barquinho e um gatinho, ok? Agora é a sua vez. Recorte as peças do Tangram que estão na página 171 e monte uma figura no quadro abaixo. Então, galerinha, olha só. Aqui no finalzinho da apostila de vocês, na página 171, tem as peças do Tangram. Então, vocês irão recortar essas peças para poder montar aqui nesse espaço abaixo uma figura. Vocês podem escolher qualquer figura que a Tia Dri passou na historinha do Tangram, ok? Então, olha, pausa o vídeo, escolhe qual a figura que você mais gostou e monta para a Tia Dri, ok? Bom, então essa foi a nossa aulinha de matemática de hoje. Daqui a pouco a Tia Dri volta com a aula de português.